sertão? Estamos chegando ao final desse vídeo. Se gostarem, por favor, comentem, deem um like, compartilhem, inscrevam-se no canal. Diga, escreva, anote de qual cidade você está me assistindo para eu saber até que ponto a gente chega em algum lugar. Um bom final de semana a todos. Deus abençoe.